Muito bem, Felipe Lavinhati falando com vocês aqui para mais uma entrevista do Arte Fora do Museu. Estamos quase chegando à marca centenária já. Quase 100 pessoas passaram por aqui nessas conversas que começaram durante a pandemia e seguimos com elas. É isso aí, quase 100 pessoas já. Logo a gente bate essa marca. Artistas, arquitetos, professores, estudiosos. Os mais variados perfis aqui passaram com a gente e seguem passando, não só do Brasil, como de Portugal também, né? Estamos falando com gente que fala nossa língua, então para ficar mais fácil para ouvir também, porque isso aqui também é um podcast. Então a gente vai falar hoje, inclusive, com Portugal. A gente está em contato com a Rafi Dierste. Eu vou colocar ela em. Já na conversa aqui, só fazer uma breve apresentação dela. Ela formou-se em balé clássico e arquitetura. Em 2007 fez a sua tese de mestrado, onde estuda a alienação da cidade contemporânea através do grafite, e este tornou-se a sua paixão. Em dezembro de 2011, ela abre a Dedicated Store Porto, que eu imagino que é onde ela está nos recebendo hoje, que é a primeira loja da cidade dedicada ao grafite e street art. Deixa eu colocá-la aqui e a gente começa essa conversa. Para não ficar num monólogo meu com vocês. Vamos lá, Rafi. Seja bem-vinda, tudo bem? Obrigada, tudo bem? Tudo jóia. Acertei, você está direto da sua loja hoje? É verdade, estou aqui na Dedicated, no Porto, e antes de mais quero agradecer o convite. E tenho muito gosto em estar aqui a falar com o povo do Brasil. Não só do Brasil, que isso daí E também mais com outros países. a gente vai espalhar esse conteúdo também. Eu conto até com a sua rede aí para a gente espalhar essa conversa por Portugal também. É até legal para conhecer mais o seu trabalho, conhecer também o nosso trabalho, né? Acho que a gente acaba se ajudando aí nessa divulgação. E a gente que está feliz, na verdade, em receber você. A gente fica muito empolgado em ver empreendedores da arte como você, né? Acho que isso é muito legal. A gente valoriza muito isso. A gente sabe o cenário daqui. A gente vai falar um pouco do cenário daí. Claro que eu não, eu praticamente não conheço nada, só conheço das conversas que eu tive com alguns artistas daí. Mas a gente sabe quão difícil é o mundo das artes, os preços das coisas são caros. Existe uma certa marginalização da arte, né? É uma arte que. A arte de rua é uma arte que é ainda contestada, né? É uma arte que. Enfim, essas barreiras vão sendo quebradas aos poucos, mas eu acho que pessoas como você ajudam também a tornar esse caminho mais suave, assim. Mas, Rafi, a gente que agradece antes de mais nada, de verdade, brigadão mesmo por você estar aqui conversando com a gente. A gente vai fazer essa conversa agora um pouco, falando desse lado empreendedor, o lado artista seu também, a gente vai falar dessas duas partes. A paixão sua pela arte, né? E como isso se expressa não só no seu trabalho, mas como no seu ofício também. Mas antes de mais nada, eu queria perguntar para você, uma pergunta que eu faço para todo mundo, vou fazer para você também, óbvio, que é como você está, né? Como é que você está? Se está tudo bem com você? E fazendo, inclusive, o link com esse fator, né? Eu estava falando no começo aí, a gente começou a fazer essas lives na pandemia, né? A pandemia ainda não acabou, seguimos com muitas mortes, principalmente no Brasil, aqui os números são bem altos, mas a gente, com esses artistas com quem a gente vem conversado nesses mais de 2 anos já, a gente sente que existe com alguns artistas, eles acabaram aproveitando um pouco esse período de reclusão, principalmente no começo, né, onde a quarentena era mais exigida, para estudar novos métodos, novas artes, né? Eu queria perguntar para você como isso te afetou, né? Primeiro, está tudo bem com você, né? Acho que pessoalmente a pandemia afetou a vida de todo mundo, é inevitável, né? Mas eu queria que você falasse um pouco também como afetou isso artisticamente para você e, para além disso, empresarialmente, né? Porque você trabalha, você tem uma loja e eu imagino que ela se viu fechada durante um tempo. Como isso afetou, o seu trabalho também? Olha, Filipe, infelizmente a pandemia afetou e ainda está a afetar as pessoas e a economia. No meu caso particular, foi muito bom, imagina. Sei que
foi um privilégio para mim. Quer dizer, nos primeiros tempos, né, de lockdown, que tivemos que ir para casa, claro que a nível de negócio, e mesmo desde então, as dinâmicas mudaram um pouco, ou seja, claro que estive a pagar, como toda a gente, despesas com a loja fechada, mas ao mesmo tempo eu moro no campo, assim 15 minutos de carro aqui da cidade do Porto, mas moro no campo e então, olha, estar em casa, no meio das árvores, no jardim com os meus animais, foi um privilégio. E também o facto de não ter que pensar na loja e nos negócios permitiu-me estar a criar. Então foi uma altura em que eu criei muito, assim, sem pressão nenhuma, só estar, tinha que estar em casa, não é? E então tive, pintei muito e ao mesmo tempo, portanto, 2020, estou-me a referir a 2020, em 2021, ainda que muito afetados pela pandemia, eu pessoalmente foi o meu melhor ano. A nível de trabalhos, de projetos, opa, estas coisas são completamente... não tem explicação, não é? Estava tudo fechado e eu fiz... tive uns projetos que foram os mais bonitos que eu fiz na minha vida até hoje, mas acho que o facto de pararmos e desacelerarmos foi positivo no sentido de... poder repensar a forma de estar no mundo, o tempo, como estás com as pessoas que gostas. Ainda assim, tenho consciência que estou a falar de um lado bastante privilegiado. Não me é... ou seja, eu não consigo dizer isto sem pensar nas pessoas que não tiveram ou que não têm esses privilégios e que efetivamente afetou e continua a afetar. Porque depois da pandemia agora temos uma guerra, os preços das próprias latas subiram drasticamente e continuam a subir. A nível de negócio é uma coisa assim, pronto, que tem que ser repensada, não é? Com estes novos tempos. Apesar disso, artisticamente eu acho que tive espaço para... só pensar na minha arte, que é o meu objetivo, não é? E, como te disse, fazer um dos projetos, especialmente em África, foi das coisas mais bonitas que eu fiz até hoje e que pretendo dar continuidade. É bem interessante isso que você falou, porque tem vários artistas que também respondem isso, assim, sabe? De tipo, alguns, por exemplo, não vendiam tantas artes, acabaram vendendo mais, né? Porque teve um aumento no comércio online também, e aí as pessoas acabaram comprando mais, né? Mas eu queria até entender um pouco no seu caso, no caso da loja, como é que a loja física ficou, né? Se você continuava vendendo, se você teve que fechar, se teve que... Aqui no Brasil, por exemplo, vou até te dar um contexto aqui, né? Mas vários lugares, o aluguel continuou sendo cobrado. E aí, as pessoas não conseguiam pagar aluguel porque não vendia, né? Então, teve várias lojas que fecharam, não só de grafite, eu tô falando isso, comércio em geral, né? E aí eu queria até entender um pouco como que se deu com você, como é que foi se segurar, assim. Foi lá está, foi mesmo compensado pelo meu trabalho enquanto artista, porque efetivamente aqui também tivemos que pagar sempre as contas todas. Não tive apoios do Estado e foi difícil, mas ao mesmo tempo, como ganhei aquele espaço para só pensar no meu trabalho artístico, acabou por compensar. Uma coisa equilibrou a outra, não é? Mas pronto, efetivamente, a loja, como disseste, ela foi a primeira loja de grafite na cidade do Porto. Faz este ano 11 anos e não é um espaço, é dedicated a um conceito de amigos, que a primeira loja surgiu na Alemanha e então o conceito da loja é ser proativa na comunidade onde se insere, através de eventos, exposições e apoiar a cultura e os artistas,
E, efetivamente, há 11 anos, quando abri a loja, isto ainda era muito graffiti, muito underground e ligado ao movimento hip-hop. E, posteriormente, nestes 11 anos, e sendo que Portugal está sempre um bocadinho atrasado em relação à Europa, o movimento, a subcultura expandiu-se e, hoje em dia, já falas de street art, já tens eventos, já vivemos de trabalhos que fazemos, portanto, a coisa já se alargou e se expandiu dos primeiros tempos em que a loja surgiu. Eu, paralelamente ao projeto da loja, assim, ela tem 11 anos, como eu disse, e nestes últimos 3 anos eu decidi focar-me mais no meu trabalho artístico e tenho vindo a desenvolver então outros projetos, porque eu sempre senti necessidade de me reinventar. Ou seja, eu fui arquiteta, sou arquiteta, porque o curso é tão terrível que tu és sempre arquiteta para toda a vida e o facto é que me ajuda imenso e deu-me competências para o trabalho que eu faço hoje, a pintar. Depois, então, eu fiz um mestrado sobre a cidade contemporânea, onde estudei o grafite, e aí, quando acabei, já era uma amante devotada, e efetivamente apaixonei-me pela ideologia, aquela coisa de eu escrever o meu nome, a minha identidade, expressar a minha identidade na cidade e também aquela coisa de transgredir as regras e o estabelecido. Hoje em dia também eu expandi, não é? Já não é só sobre isso o que eu faço, mas sou eternamente grata ao grafite que me deu um propósito na minha vida. E por isso é que eu continuo a pintar na rua, grafite, porque não quero perder essa ligação. Ou seja, hoje em dia a maior parte dos trabalhos que eu faço são trabalhos, ou pinto telas, faço ilustrações, projetos, mas não quero perder a minha ligação à rua e ao grafite. Através da loja, a loja trouxe-me imenso. Aprendi muito também com a loja, óbvio, com todo o processo e conheci muita gente, fiz muitos amigos do mundo inteiro. Eu faço parte de uma crew que é a primeira crew internacional de mulheres, que são as Stick Up Girls. E nós Legal. somos meninas de todo lado do mundo. E pronto, mas penso que agora estou num momento novo de reinvenção e passar a estar apenas como artista, mas a loja está aqui, estou cheia de latinhas, tenho uma exposição do Brasil, Ah, hoje, que legal. de um artista aqui do Porto, eu vou tentar mostrar, que é o Ah, que legal. A gente vai fazer uma primeira exposição virtual. Gabi. Então, ele teve 5 meses no Brasil e fez aqui uma pintura e tem trabalhos, eu não sei muito bem, são um bocado. Eu também pintei aqui Que legal. uma baiana que veio trouxe o mar Ara do Amazônia. Que demais, meu. Quero conhecer seu espaço aí. É. Preciso conhecer. Eu não conheço Portugal, uma falha do meu currículo, mas Deixa que preciso conhecer. vir lá. E a Tenho, tenho. loja é maravilhosa e a partilha mesmo com as novas gerações e pronto, isso é muito, muito bom. Neste momento eu estou a passar para uma parte do meu trabalho em que o grafite começa, é sobre eu, é o eu, né? Eu existo, o meu nome. Eu, quando comecei a pintar as minhas bonequinhas na rua, eu estava longe de imaginar que estava a criar o meu lugar no mundo, estava à procura do meu lugar no mundo. Hoje em dia, pintar para mim é sobre o nós, sobre o todo, e isso tem muita influência da minha tese, não é? De trabalhar com as comunidades e
especificamente com meninas em situações de vulnerabilidade social e na verdade eu utilizo a pintura como uma ferramenta para criar uma linguagem comum com as pessoas e a partir daí construirmos ligações, memórias felizes, na verdade. Muito legal. Tem bastante ponto que eu quero falar com você. Essa primeira introdução aí tem alguns aí que eu quero abordar melhor, assim. Mas eu vou começar, já que a gente está falando da loja, eu quero tentar aprofundar um pouco mais esse tema por algumas razões, né? Okay. Você falou assim, a primeira loja aí, tipo, abrir uma loja, assim, abrir um negócio já não é fácil. Abrir um negócio de grafite não é fácil. E tem uma questão, que pelo menos no Brasil, eu imagino que aí não seja igual, que tem uma questão do machismo também. Então, okay. Assim, é uma mulher com uma loja de grafite, né? E a gente sabe, né? Eu costumo dizer isso, né? Que o meio do grafite é machista, mas não é só o meio do grafite, né? A sociedade é machista, né? Então, eu queria até que você falasse um pouco como é que se deu aí essa aceitação, né? Assim, em vários aspectos, né? Tipo assim, uma loja de grafite na cidade, como que é visto isso pela sociedade, né? Acho que tem um pouco disso também, de uma arte marginal. De repente você vai fazer uma loja para atender esses artistas que várias vezes são mal vistos, né? E assim, uma mulher por trás disso também, se alguns artistas também tiveram algum receio, se teve alguma coisa do tipo, se você enfrentou isso ou não. Olha, assim, o meu primeiro contacto com o grafite aconteceu em corria o ano de 2006 e eu conheci, assim, numa saída à noite, conheci uns rapazes de Lisboa que estavam ligados à vanguarda do movimento em Portugal, do hip-hop e do grafite. E o pessoal todo novo e ficamos amigos. Eu comecei a passar verões em Lisboa e ia com eles para o estúdio de música e era uma altura em que Portugal só passava música em inglês na rádio. E eu ouvia-os a cantar e a escrever em português e fiquei fascinada, tipo, uau, soa bem. É que o brasileiro é sempre muito leve a falar e as letras são muito bonitas e dizem as coisas assim com uma facilidade. E em português é assim mais. E escreveres bem em português é uma arte. E eu ouvi-os e fiquei super inspirada, não é? Eu nasci artista, então naturalmente eram meus amigos. Eu também quero cantar, também quero pintar, e as coisas latas. E eu fui muito bem acolhida, porque lá está, éramos amigos, foi uma coisa de amigos. O próprio movimento não estava assim, claro que é machista, e o mundo é machista, e é difícil ser mulher em qualquer parte do mundo, uns sítios piores que outros, e eu entendo essas questões e sinto-as mais agora do que nessa época, porque eu sou muito, eu não quero saber o que é que acham, se eu sou mulher ou não, eu quero pintar, então eu pinto. E então eles eram pessoas que começaram o movimento do grafite em Portugal, mas eu nunca tive vergonha de pintar mal ao lado de pessoas que pintavam bem. Eu queria era pintar e aprender. Assim como, imagina, eu gosto muito de aprender línguas e eu não tenho vergonha a falar errado, porque é isso que te impede de poderes falar um dia melhor. Eu falo o que sei e um dia já estou a falar corretamente. Eu sou assim, não pensava muito nessas questões e sempre fui muito bem acolhida e deixavam-me cantar e pintar e foram-me ensinando. A loja, quando abri, foi, pronto, como eu te disse, é um projeto de amigos. Inicialmente abri com outro colega, nos primeiros 2 anos, depois comandei aqui o barco sozinha. A partir de um certo momento, quando eu começo a pintar paredes, assim já trabalhos,
começo a sentir, ok, agora já não é sobre amigos, agora também é competição. E obviamente que é privilegiado, que os homens são privilegiados. Imagina, acontece até hoje. Se eu estou aqui na loja e está aqui um amigo meu e estamos a falar, se entrar alguém, a pessoa vai falar com o rapaz, que vai falar comigo. E eu até brinco a dizer, olha, fala com ele, quem manda aqui sou eu, portanto, se quiseres coisas, vais ter que passar por mim. Eu levo assim as coisas porque, assim, desde que não me pise diretamente, senão eu levo tudo à frente. É muito estrutural, né, essas coisas, né? Você está falando mas isso daí... Sabes uma coisa, entretanto, esta coisa do grafite já não é... Quando eu comecei a pintar, era uma coisa de irmos para uma fábrica ou irmos sair à noite e pintar com amigos. Eram amigos com latas. Hoje não é isso. Hoje é trabalhos, é orçamentos, é conseguir os trabalhos, conseguir ir ao evento. E claro que eu sinto que depois imagina, ah, vamos fazer uma coisa só de mulheres. Mas tipo, porque é que tem que ser uma coisa só de mulheres? Porque é que eu não vou descansar enquanto pela igualdade, sabes? Eu não sou um homem. Nem quero ser um homem, eu sou uma mulher, mas acho que devemos ter papéis iguais e participações iguais nas sociedades. Talvez a minha maneira de ser não me intimide muito com, sabes, porque eu acredito que eu tenho o meu caminho e que o que é meu vem para mim. E então tento não me incomodar com esta coisa de lobbies, de grupinhos, e agora estes convidam estes e os amigos. Ah, tento não me incomodar com isso, porque eu acredito mesmo que eu tenho o meu caminho. É único, é meu. Ninguém me vai tirar nada. Nem eu vou tirar nada a ninguém. E eu foco sempre nisto. Porque hoje em dia isto tem lobbies, tem interesses, tem blá. Estás a ver? É um negócio, sei lá. Mas eu foco sempre nisto. Ninguém, o que é meu é meu. O que eu tenho para dar é único. E o que tu tens para dar é teu. Eu volto sempre aqui. Mas pronto, sinto sempre em inúmeras situações, não é? Essas coisas das mulheres. Mas depois também há um lado interessante de ser mulher e estar a fazer isto, sabes? Porque quando eu chego a um lugar para pintar, e especialmente em bairros sociais ou zonas, não é bem favela, mas mais pobres, assim, mais carenciadas, e os homens são muito machistas lá. Então eu chego e eles passam o dia a dizer: ei, tem que vir aqui uma mulher ao bairro para nos ensinar a pintar e papapá, e não sei o quê. E eu não digo nada, porque como é um trabalho muito físico e muito masculino, imagina, estás a carregar baldes de tintas e latas e sobre escadas e andaimes e lava-pincéis, é assim muito físico, eu no meu silêncio vou comunicando com eles. E então começo a desconstruir para construir. E isso acontece-me em quase todos os sítios que eu pinto. Porque eles começam a perceber que há outro tipo de mulheres. Que as mulheres não são uma coisa que eles têm na cabeça programada. E depois com as mulheres também acontece uma coisa muito interessante, que a gente cruza os olhares, não é? E eu estou, por exemplo, em cima das escadas, elas passam, às vezes dizem: ah, as mulheres podem fazer tudo como os homens, e eu, é isso, sei o quê. Ou então mesmo olhares silenciosos, em que pelo facto de eu sou mulher, ela é mulher, a gente silenciosamente conecta e comunica, tipo, a gente faz o que quiser. É muito bonito, é muito empoderador, tanto para mim, assim, especialmente para mim. Eu construí-me a pintar paredes, imagina.
eu construí amor próprio e valor próprio a pintar paredes. É, eu acho que tem várias camadas aí que você tem que se orgulhar de fato, assim, acho que, claro que eu tô falando do ponto de vista brasileiro, né, mas, assim, montar um negócio não é fácil, montar um negócio de grafite não é fácil, não. Mulher em um meio machista não é fácil, assim, cara, você tá 11 anos aí, né, com a loja e fazendo o seu trabalho também, enquanto artista sendo reconhecida, sendo respeitada, e acho que e tem um fator aí que eu imagino que seja, pelo que você falou, seja um prazer pessoal, que é inspirando as pessoas também, né? Eu acho que tem esse negócio de você fazer a sua arte para você, claro, assim, mas a partir do momento que ela vai para a rua, né, e as pessoas entram em contato com a sua arte, e é isso, é uma mulher que passa e fala assim, caramba, isso aí, vamos fazer mais, mulher também pode, sabe? E a representação da mulher também, que é uma coisa que a gente vem falando bastante aqui no... nas nossas lives aqui no Brasil, só para você ter um contexto também, mas é até um estudo que a gente cita bastante, que fizeram um estudo sobre monumentos em São Paulo, e aí acho que tem, sei lá, 500 monumentos em São Paulo. Desses 500 monumentos, 10 são mulheres, ou 4 são negros e acho que 1 indígena. Então, assim, tem uma sub-representação, né, de mulheres, de negros, de indígenas aqui no Brasil. Eu imagino que isso é mundial, não devo diferir muito em outros lugares, e até te passar um relato, a gente entrevistou aqui um artista indígena, e ele estava falando que ele pinta índios, né, indígenas nas paredes, né, e aí ele falou que uma vez ele estava andando na rua, estava pintando, e aí passou um indígena e falou com ele, falou assim, cara, é a primeira vez que eu me vejo representado, que eu não tô na TV, eu não tô na propaganda, eu não tô no cinema. É pela primeira vez ele se viu em uma parede, né? E eu acho que na questão feminina também tem isso, né? Existe uma visão muito masculina da mulher, então é aquela mulher meio erotizada, quando, né, sempre tem não é um papel empoderado, né? Eu acho que o que você faz com a sua arte é isso, você mostrar ali uma mulher, né? Você, essa representação, que a mulher se veja e se identifique e se inspire, isso é muito legal. Olha, Filipe, eu não sei se... Claro que é bom quando tu recebes feedback das outras pessoas e, claro, eu para mim penso, porque assim há uma forma de eu poder continuar a fazer o que gosto e viver disso, né, a nível de trabalho, mas eu tento viver, sobretudo, a minha vida de uma forma inspiradora, porque eu sei que só assim é que tu podes inspirar os outros a fazer o mesmo com a vida deles. Eu acho que tu não podes mudar ninguém, tu só te podes mudar a ti próprio, né? Uhum. Que é o mais difícil. E é assim, tu podes transmitir alguma coisa às pessoas, não por evangelizar ninguém ou dizer qual é o caminho, mas mostrando através do que fazes. E é isso que eu procuro fazer sempre, ser uma versão melhor de mim própria, conforme vou aprendendo mais coisas. E as mulheres que eu pinto, na verdade, representam... Olha, são para me inspirar a mim e também o que eu espero tornar-me ou o que eu tento ser. Elas têm bordado nelas todos os valores que a minha mãe me ensinou e acho que a minha mãe era uma mulher muito empoderada e ela passou-me valores que eu acho que só depois dela morrer é que eu percebi a magnitude dos ensinamentos. E eu acho que abordo em todos os meus desenhos e são sempre, eu pinto mulheres fortes e tenho sempre a simbologia dos animais e da natureza, porque eu sou muito ligada... Sou uma rapariga do campo que se apaixonou por grafite. Mas eu sou uma rapariga do campo e os meus desenhos, isso está sempre presente. Mesmo a ligação à natureza e aos animais. E
Assim, o meu trabalho não é político no sentido muito óbvio, não é? De mensagens políticas óbvias. Sim. É político no sentido de eu desafio-me a ser eu própria. Num mundo que está-se sempre a dizer como é que tens que ser, como é que tens que comportar, como é que as tuas mamas têm que ser, com os filtros, as ruas, blá, blá, blá. Eu desafio-me a ser eu própria, a escrever a minha história. Acho incrível a sua trajetória e acho que tem mais a que fazer mais. Acho que você inspira as outras pessoas. Eu acho isso muito legal, assim. Agora eu vou voltar um pouquinho. Eu queria que você falasse um pouco até do seu estilo, né? Vamos entrar já um pouco, você está falando dessa influência do campo, né? Essa... como as mulheres fortes te inspiram e você inspira também a outras mulheres, né? Eu queria que você falasse um pouco do seu estilo, como é que nasceu o seu estilo? Porque eu imagino que você desenhava antes já, apesar de você falar que você tem uma trajetória um pouco mais recente no grafite, mas eu imagino que você já desenhava antes. Eu queria que você falasse um pouco como é que se deu, assim, essa evolução do seu traço, quem foram as suas referências iniciais até você chegar no seu estilo de hoje. Olha, eu desenho desde que me lembro de conseguir pegar num lápis. E também tive a sorte do meu avô e o meu pai e a minha mãe me estimularem o facto de desenhar. Eu houve uma altura na minha vida que eu me perguntei, que estava assim um pouco perdida, volta e meia uma pessoa perde-se na vida, não é... Não é? Tipo, acontece, não acontece só uma vez, quero dizer, mas uma das vezes que eu me senti perdida e eu perguntei-me o que é que eu fazia, foi quando acabei o curso de arquitetura, fiz um concurso de arquitetura com dois primos e ganhamos o primeiro prémio e eu fiquei tipo, uau, estás a ver o prestígio, aquele momento... E foi aí que eu percebi, ai, mas eu não quero ser arquiteta, eu gosto de desenhar. E perguntei-me, mas o que é que eu vou fazer? O que é que eu vou fazer? E eu pensei, o que é que eu fazia quando era pequenina? E eu só fazia isto, que era desenhar, ler e dançar. E então houve uma altura em que eu escrevi, fiz um projeto de música e dei concertos. Estava-me a descobrir, sabes, artisticamente. Fiz audições, fiz assim algumas curtas-metragens, portanto explorei aquilo tudo e foi o desenhar, que foi o que eu sempre fiz, que me orientou o meu estilo. É sempre, eu consigo ver desde pequena até hoje a evolução, mas num sentido de, eu sempre desenhei mulheres e depois vestia-as com as roupas e os animais, é sempre, eu acho que isto sempre teve presente em mim, porque era o que me rodeava, sabes, eu moro no campo e também tive a sorte de viajar desde nova, então conhecer outras pessoas, perceber que o mundo é mais para além de onde eu vivo. Percebes que é assim, dor é dor, e apesar de eu ter tido uma infância marcada por eventos emocionais traumatizantes, tinha uma vida privilegiada no sentido em que tenho acesso às coisas. Eu estava muito nova, viajei à África e eu percebi que efetivamente... Eu não me posso sentir culpada pelos privilégios onde eu nasci, mas tenho que honrá-los. Ou seja, eu se tenho acesso a isto e posso fazer alguma coisa, eu vou honrar. Porque não adianta estar a dizer, eu pude estudar. Qualquer pessoa que não possa estudar, se tiver a oportunidade, vai agarrá-la. Então, eu tento. Pegar nos privilégios que me são dados e dar de volta. E o meu estilo adquiriu
Imagina, eu antes usava o desenho como um refúgio em criança. Eu desenhava porque era uma forma de eu me autorregular. Quando à tua volta está tudo em caos, eu nos meus desenhos estava tudo perfeito, estava tudo direitinho. E hoje em dia eu sinto, ou seja, eu escolhi viver a minha vida de uma forma que me inspire a mim. E neste momento eu e os meus desenhos misturamos-nos. Ou seja, eles já não são um refúgio, são quase como um espelho meu. É a forma como eu vivo, como eu quero estar no mundo e como eu escolho estar no mundo. E sim, é uma representação feminina, sou eu sempre, de várias formas, porque eu sou a pessoa que passa mais tempo comigo, portanto não vou falar de coisas que não conheço, falo de mim, das minhas lutas, das minhas separações, misturo com histórias que ouço, eu tenho assim uma queda por histórias de superação, sabes? E sim, histórias de mulheres e superação. E hoje em dia ouve-se muito falar de resiliência, mas a única coisa que eu sabia que eu era é resiliente. Eu tenho uma capacidade de me transformar, de voltar, de navegar pela parte negra de ti e transformá-la em arte. É quase como uma forma de eu sobreviver no mundo. Se não fosse isto, eu não sei como é que eu conseguia viver. Sinceramente, é a minha forma de eu me autorregular mesmo. De transformar, ou a dor me consome, ou eu transformo em arte, e ao transformar em arte é assim, eu gosto tanto do que eu faço. Imagina, eu estou a pintar ou os quadros ou os desenhos, eu também faço romances gráficos, que é outra coisa que também podemos falar. Eu gosto tanto do que eu estou a fazer, mas não no sentido de eu sou mesmo boa e o que eu faço é espetacular, não tem nada a ver com isso. Eu gosto tanto de fazer aquilo, eu colo-me nos desenhos e fico ali, e eu acho que as pessoas sentem isso, que eu estou em devoção pura. Eu estou noutra, quando estou a pintar, eu estou em estado de graça. E então eu acho que isso acontece depois com as pessoas, acontecem coisas mesmo bonitas com as pessoas e com estranhos quando eu estou a pintar, que eu sinto-me mesmo alinhada comigo, com o que eu estou aqui a fazer neste mundo, seja lá o que for. E é uma forma de eu poder. Ah, eu por dentro sou assim muito. Tenho muitos dragões dentro a voar, assim, à solta. E é uma forma de eu. De eu os dominar. Dá para ver que você tem muita paixão pelo que você faz, Alf. Isso é evidente. Mas acho que tem uma questão aí que eu queria até falar contigo, perguntar como é que se dá isso, né? Porque uma coisa é o seguinte, né? Você, pelo que você está falando, né? Tinha esse seu refúgio, esse lugar que você ia para os desenhos, tudo estava certinho, mas era seu, né? Não existia uma exposição disso. A partir do momento que você coloca na rua, né? Você coloca numa parede, ele, em algum aspecto, ele não é mais seu, né? Está todo mundo vendo aquilo, interpretando e fazendo as suas próprias viagens naquilo que saiu da sua cabeça. Então, eu queria que você falasse um pouco como é que se deu essa relação, assim, dessa coisa mais íntima sua, né? De você tratar essas suas, enfim, essas suas pirações aí em um lugar mais íntimo, e de repente ele está exposto para todo mundo. Como que se deu isso para você, assim? É assim, não foi assim algo tão calculado, sabes? Eu agora olho para trás e penso, nossa, eu sem planificar nada, parece que foi um plano que aconteceu. Mas não foi assim nada calculado, sabes? Foi, eu tinha aquela bonequinha com o gato preto, assim, um personagem super simples, e como estava com aquela febre, não é? Os meus amigos deixavam-me preencher as peças deles e os desenhos deles, e eu quis experimentar também um desenho meu,
E essa coisa de o pôr na rua era muito de gostem de mim, amem-me, amem-me, estás a ver? Aquela coisa de olha eu aqui, eu gostem de mim, por favor. É um bocado de ego. E eu própria entendo que eu tinha uma fome que gostem de mim, sabes? Ou seja, que tem a ver com autoestima zero. O que aconteceu depois foi muito bonito, porque, claro, as pessoas, sim, aquilo, a bonequinha é uma coisa que, pronto, chama a atenção e foi a partir de eu espalhar essas bonequinhas na rua que eu comecei, efetivamente, a ter trabalhos. Aquela bonequinha deu-me tudo até hoje. E por isso é que eu digo que eu não quero perder a minha ligação à rua, sabes? E o pintar na rua é outra cena, o ilegal e o pintar na rua. E tipo, já não é tanto amem-me, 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 eu estou aqui, mas é tipo, oferecer arte. É uma arte muito democrática, sabes? Estar na rua para toda a gente ver e eu acho isso muito bonito. Pelo menos na sua essência, assim. Hoje, então eu disse-te há bocado, eu fui-me construindo o meu valor próprio e a minha autoestima com as paredes, porque imagina, sempre que tinha uma parede nova era um desafio, ou seja, ou é porque era maior do que a anterior, ou porque já ia estar a pintar muito mais alto e com andaimes, ou seja, eu sempre conseguia. No início eu pensava, ai meu Deus, tenho uma parede, o que é que eu vou fazer? Nunca... E depois comecei a fazer uma mudança mental em que é, menina, isto é o que tu queres fazer, é o que tu adoras fazer, tens uma parede, é felicidade. Então comecei a agarrar as coisas assim, tipo, yeah, tenho uma parede lá. Só que depois cada parede é um desafio, não é? Depois pintei um prédio em França, nunca tinha pintado um prédio, nunca tinha conduzido uma grua. Estava lá sozinha e foi uma loucura, não é? Eu, quando acabei de pintar aquilo, eu lembro de estar na rua a olhar para o prédio e pensar: uau, assim, uma super mulher, porque, claro, que as pessoas gostaram do desenho, não é? Claro, é. As pessoas gostaram do desenho e isso foi muito bom, mas para mim, só eu é que sei, eu e o universo é que sabemos o quanto eu me superei. Eu, nos primeiros dias, eu pintava todos os dias a morrer de medo. Ali sozinha, a conduzir a grua. Ou seja, pessoalmente, sabes, é uma coisa que eu não consigo, não posso transmitir. É eu construí dentro de mim aquela força, tipo, eu vou pintar isto, eu vou conseguir. E pronto, e assim, cada projeto tem um novo desafio. Mas eu confio em mim agora, sabes? Eu aprendi a confiar em mim, em que se o projeto aparece eu consigo, que eu vou ter uma ideia para um desenho bonito, que eu vou criar. Eu acredito no poder das memórias felizes, sabes? E quando estás a pintar e crias ali uma dinâmica com as pessoas à volta e crias memórias felizes, e isso também é muito importante na construção do teu valor. Acho que as raparigas, acho que todos, se calhar as raparigas expressam mais isso, aquela coisa de achares que não és suficiente e que és uma porcaria e que és uma merda e que sentes que não vales nada. Eu senti-me assim a maior parte da minha vida. E agora eu olho para trás e não consigo dizer isso de mim própria. Que eu penso, olha, o que tu já fizeste de tipo, superou os sonhos mais loucos meus. E eu tenho as obras, eu tenho as provas, sabes, concretas que me chapam na cara que eu consigo, eu valho alguma coisa, eu fiz, eu consegui. É uma coisa muito pessoal, mas que efetivamente é muito empoderadora. No meu caso, foi a pintar. E hoje em dia, não, eu não preciso que gostem, sabes, de sentir aquilo, gostem, porque eu percebi o feedback das pessoas, tanto podem gostar de ti como te odiarem.
O importante é tu gostares do que estás a fazer. Tu sabes, isso é eterno, que é dentro de ti. Nunca pensei que me transformasse e que me desse, que eu construísse a minha identidade por causa de ter começado a pintar umas bonecas na rua. Mas acho que é isso, né? É um trabalho muito íntimo, mas ao mesmo tempo ele é muito aberto, né? Para todo mundo, assim. Sim. Então acho que acaba sendo uma terapia coletiva aí quando você coloca uma obra uma obra para fora, né? Você tirar a obra da cabeça já é um trabalho, né? Você colocar em público, as pessoas a terem acesso, isso ter um acesso em larga escala, que é o que a arte urbana proporciona. Acho que isso tem um poder muito grande aí, só dessa estrutura. Eu queria te fazer uma pergunta que passou meio batido ali, mas eu queria voltar, que você falou que você fez arquitetura, e falou assim, eu não quero ser arquiteta, né? Não quero trabalhar com arquitetura. Mas arquitetura, até dentro do Arte Fora do Museu, a gente coloca como uma das categorias de arte fora do museu a arquitetura, porque tem vários projetos arquitetônicos lindos e tal. Eu queria te perguntar, assim, se o desenho na arquitetura não te fascinou em algum momento e o quanto da arquitetura você levou para o seu trabalho, como isso te ajuda hoje? Muito, muito. Assim, eu não quero trabalhar como arquiteta, mas eu sou arquiteta e eu amo arquitetura. Aliás, a Escola do Porto é muito reconhecida por serem super exigentes e então o curso foi muito duro, né? Tipo aquilo... Chegou um momento que era eu ou o curso. E, mais uma vez, a minha tenacidade e resiliência foi eu vou conseguir fazer esta porcaria. E lá está, aquele momento em que ganhamos o concurso de arquitetura foi, tipo, uma validação de, sabes, tipo, olha, és capaz de fazer arquitetura. E eu adoro, mas, efetivamente, eu nasci para desenhar. De alguma forma, é o que eu tenho para oferecer ao mundo, os meus desenhos. A arquitetura está presente no sentido de que o pensamento clássico, tanto o balé clássico como o pensamento clássico na arquitetura, estão muito presentes no meu trabalho. Eu inspiro-me muito na antiguidade clássica e depois também imagina, quando eu chego a um lugar, a forma como eu vou pôr o desenho, o que é que eu quero que as pessoas vejam quando vêm de uma rua ou de outro, de um ponto, tudo isso é um pensamento de arquiteto, sabes? De como é que tu vais enquadrar o teu desenho na envolvente. A arquitetura está sempre presente e como eu disse no início, deu-me imensas ferramentas. Mas já, sobretudo, o pensamento clássico que me inspira e influencia. Interessante. A Rafa, a gente está indo quase para o final aqui da nossa... Sério? Sério, gente. Tem quase 50 minutos que a gente está conversando. Eu falo muito. Não, mas você fala muito bem. Você fala muito bem, mas é que passa rápido. Quando a conversa está indo bem, assim, passa rápido, né? Mas como a gente está indo já para o finalzinho, quando chega mais ou menos nesse minuto aqui, eu faço já a pergunta final, que eu sei que ela rende bastante, dá para explorar um pouco algumas coisas, né? Que eu vou até pegar um gancho com a penúltima resposta sua aí, que é o como que a arte mudou a sua vida, né? Acho que a arte é um discurso também que a gente tem aqui há anos já, na verdade, de como que a arte tem esse poder de transformar, de inspirar as pessoas, de mudar a vida das pessoas. E quando eu digo arte, eu estou falando arte não só pintura, mas sim, filmes, livros, música. A arte tem um potencial muito grande. Principalmente na pandemia, se não fosse a arte, acho que assim, ia ser muito pior passar por isso, sabe? Acho que a arte dá uma certa calma. A própria identidade de um país é pela sua cultura, é pela sua arte. Sim. E depois é uma coisa completamente posta de lado, como se não fosse importante. Sim. E é o que te define enquanto país, enquanto cultura.
É verdade, é verdade. Não, você tem total razão. O que me leva, eu vou até segurar essa pergunta para você é a primeira pessoa do Porto com quem eu estou falando. Eu tinha falado com o pessoal de Lisboa, né? E eu queria que você falasse um pouco da cena do Porto. Como que é o grafite aí, né? Como que é a cena do grafite aí? Porque aqui em São Paulo eu conheço bem, mas eu queria até que você explicasse um pouquinho. Enfim, se a primeira loja foi montada há 11 anos, como é que se deu? Você meio que viu uma evolução aí também de uma cena, né? Assim, anteriormente já haviam lojas de skate que vendiam latas. Agora, o conceito de ser a primeira loja dedicada 100% ao grafite, sim. Assim, é uma cena em Portugal, é um mundo muito pequenino no grafite, não é? Mesmo comparado com Espanha, França, esquece, Alemanha, esquece, tipo, gigante. Aqui é um país pequenino. É uma cena pequena e no Porto, então, mais pequena fica, não é? Mas é o que eu disse, nestes últimos anos tem crescido e evoluído para o street art e tens agora pintores e muralistas, mas pronto, o graffiti continua vivo, apesar de ser uma cena muito pequena comparado com outros países. Continua vivo, de boa saúde, mas é assim, eu chego à Alemanha e esquece, é uma loucura. Toda a gente pinta, o pessoal das claques de futebol pintam. Tipo, é um mercado muito maior. Aqui é quase que há mais latas de pintores. Mas deixa eu voltar então para a pergunta que eu ia te fazer, só que estava com essa curiosidade para saber da cena, né? Mas falando um pouco desse poder de transformação. É uma pergunta que a gente faz recorrente aos artistas, desde que a gente começou praticamente o projeto, que é como que você percebe, né, o poder transformador da sua arte. Então, todo mundo tem alguma história, como eu te falei, né, de como a arte mudou a vida de alguém, um filme, uma música, sei lá, que muda, né, me mudou, mudou você, muda todo mundo em algum aspecto. Mas, e você, para além disso, você faz arte. Então, você é um poder transformador, né? Você é alguém que está colocando uma ferramenta ali para mudar a vida de alguém a partir do momento que você coloca uma pintura, principalmente numa parede, num ambiente urbano, que várias pessoas vão passar por ela e serem afetadas de alguma forma. E a pergunta que eu te faço é se você tem alguma história que você queira compartilhar com a gente, de algum trabalho seu que mexeu com alguém e você soube disso, alguém que foi tocada de alguma forma por um trabalho seu e você conheceu a história. Olha, eu tenho muitas histórias assim, que, como te disse, acontecem coisas muito bonitas quando eu estou a pintar, sobretudo em lugares com comunidades. Com comunidades assim, mais vulneráveis. A arte, tu agora mesmo disseste que como é que a arte mudou a minha vida, assim, eu sou arte e a arte sou eu. Eu não sei se era outra coisa, eu até ouço-te a dizer, ai, o que tu fazes e tenho o poder de transformar, e eu fico a sério, porque para mim é tão. Um mecanismo de sobrevivência, sabes? Pessoal, que eu, tipo, às vezes ouço as pessoas a falarem do meu trabalho e fico tipo, a sério? Faz, acontece, porque é tão visceral para mim. Agora eu posso partilhar um projeto que eu fiz o ano passado e não é o único, mas foi das coisas mais bonitas que eu fiz na minha vida e que efetivamente eu não sei quanto, não temos muito tempo, mas eu também, sem me querer alongar muito, vou tentar, foi um projeto que eu fiz em África, em Cabo Verde, foi um convite da delegação da União Europeia em Cabo Verde e eu fui pintar, estive lá quase um mês e estive a pintar num bairro. Que, na cidade da Praia, na capital, ou seja, não é nada daquelas ilhas turísticas, é um bairro que, assim, por analogia, tipo favela,
ou seja, completamente ostracizado, não tem redes de transporte nem de comunicação ao centro da cidade, as pessoas que moram lá não são bem vistas, têm altas taxas de violência, criminalidade, gravidez juvenil, abandono escolar, bah. Não tem água, os miúdos não têm dificuldades económicas, comida, tatatá. E eu fui pintar lá um mural na praça do bairro. E obviamente que tu... Ok, eu chego lá, eu sou branca, sou mulher, sou estrangeira e vou lá pintar um mural e ao mesmo tempo fazer um workshop com meninas em situação de vulnerabilidade e exclusão social. Eu comecei por pintar, deixar a parede pronta para depois as meninas intervirem. E eu escolhi isto porque naquelas duas semanas que eu tive a pintar, eu fui, o que eu estava a dizer, eu começo por desconstruir para construir, tanto com os homens como com as mulheres. Eles foram-me observando, e é o que eu te digo, é um trabalho extremamente físico, eu saía de lá todos os dias como se tivesse saído de um caixote de lixo, completamente uma desgraça, e aos poucos as pessoas aproximam-se, começamos a falar, mas estou sempre a trabalhar, é muito silêncio, mas eles vêm, e as pessoas começam a ser as pessoas quando estás a fazer uma coisa que demora tempo a aparecer, que não é uma coisa que tu chegas lá, colas e vais embora, elas começam a sentir que tu estás ali a fazer uma coisa para elas. E mesmo começam-te a ver, tipo, a fazer mesmo em esforço e dedicação, em que tu estás a fazer uma coisa para elas. E depois eu também aprendi a falar crioulo, porque eu tenho facilidade em aprender, então isso também começa a ligar. Quando chegou a altura do workshop com as meninas, eu já conheci toda a gente. E acontecem coisas muito bonitas. Assim, eu só lhes conto a minha história. E eu costumo dizer, eu sou scared but brave. Tipo, eu tenho medo, mas sou corajosa. Ah, sim. Então, quando elas veem uma mulher que está ali em cima de andar e a pintar, e mesmo agora estando na Alemanha com meninas refugiadas, que elas diziam, ai, nós queremos ser como tu. É mais, eu disse, olha, ser como eu é ter medo e andar com os medos. É um caminho que se faz com os medos. E então eu conto-lhes os meus medos, as minhas coisas, e aí elas também partilham comigo. E não é uma coisa imposta, e é uma coisa que também já vem de observação, de me estarem a ver eu a fazer, e depois, na parte do workshop, eu falo da minha vulnerabilidade, que contrasta com aquele trabalho empoderador que eu estou ali a fazer, que é pintar uma parede. E, como eu te disse, eu acredito no poder das memórias felizes. E ainda hoje eu falo com eles e pessoas que vão lá à Associação do Bairro e falam de mim e eu falo deles. E nós temos momentos felizes, sabes? Quando a tua realidade ou a tua vida é pautada por muitos momentos de merda. Teres guardado no teu coração momentos felizes é muito bonito. E agora, para acabar, depois houve lá a inauguração, foram lá os ministros, embaixadores, papapá, foi em tempo de pandemia, e então eles tinham um protocolo muito rígido, que era, pediram, porque ia estar lá a televisão e então não podiam ter nas notícias, a União Europeia fez uma festa em plena pandemia, não é? Então pediram para as pessoas do bairro não ficarem em casa. Ora, aquilo é uma favela, não está na rua abaixo onde eu estava, era a Chechênia, era onde estava o pessoal da Boca de Fumo e não sei o quê. E o bairro, o protocolo correu tudo muito bem. Quem me levou ao aeroporto foi o motorista da União Europeia.
e foi um senhor que eu nunca falei com ele o tempo todo que eu estive lá, mas ele, cruzei-me com ele muitas vezes, porque eu depois, sabes, pá, a associação não tinha nada. Eu levei duas malas de legos, livros, bolas de futebol. Cheguei lá e percebi que o que eu levei, porque eu já sabia que ia para a África, então tudo que eu pudesse levar, levei. Cheguei lá e percebi que as coisas que eu levei fizeram diferença. É o poder das migalhas, que não mudou o mundo, mas faz diferença. E eu lá ouvia sempre a minha mãe a dizer: Teresa, Clara, o mínimo faz diferença. Porque eu só queria chorar, não é? Como boa europeia privilegiada, só queria chorar e não ir ver aquela realidade. E depois ouvia a minha mãe na cabeça a dizer: Teresa, claro, o mínimo faz diferença. E eu, vai fazer o mínimo. E então eu lá com o pessoal e consegui alguns contactos de, para arranjar mais coisas para a associação. E era o motorista que ia levar. Então ele percebia que eu andava ali num andamento de tentar arranjar coisas. Mas nunca falamos. A caminho do aeroporto, quando ele me foi levar, foram as palavras que me ficaram, sabe? Ele disse-me assim: você sabe que teve uma experiência de Cabo Verde que nem eu, que sou cabo-verdiano, posso ter, porque eu não posso entrar naquele bairro. E eu disse: sim, eu sei. E ele disse: você percebeu que o bairro inteiro acolheu-a e protegeu-a? E eu disse: sim. E ele disse: você deixou lá uma parede muito bonita, mas o mais bonito que deixou lá foi o que deixou no coração deles todos. E eu pensei: este homem percebeu tudo. Sem ter estado lá comigo, ele percebeu tudo. Só que ele não sabia que também no meu coração ficou e marcou-me. E o que é verdade para mim, sabes, as minhas memórias, as boas memórias, aqueles momentos, aquele olhar, aquele momento, aquele abraço, aquela troca de palavras, faz diferença. A minha mãe educou-me a saber que o mínimo faz diferença, que podemos sempre fazer o mínimo que vai fazer diferença. Não vais mudar o mundo, mas o que é que se importa? Rafi, eu vou dizer que você muda o mundo aos poucos. Acho que um desenho seu, o trabalho que você faz, a paixão que você tem pela arte, você acaba inspirando, incentivando, tocando o coração das pessoas, como essa história bonita que você contou agora de Cabo Verde. Eu acho que, enfim, tô muito feliz de ter conversado com você, ter te conhecido. Espero te conhecer ao vivo em breve, ou aqui no Brasil, ou aí. O que acontecer primeiro. Mas é isso, brigadão mesmo. Obrigado pela conversa, e obrigado também, sim, por você fazer o seu trabalho de uma maneira tão... a gente percebe quando a pessoa faz com muita paixão, e você tem uma paixão enorme pelo que você faz, isso transparece no seu trabalho. De verdade, parabéns. Olha, Filipe, obrigada pelas tuas palavras, e também foi um gosto conhecer-te, e espero que sim no Porto ou no Brasil, isso é que era, que eu também nunca fui ao Brasil, não é? Então estamos empatados. Mas foi um gosto esta conversa, tinha muito para falar, não é? Pois é, falaremos mais. Delas, nem do meu bode anão, que tem uma cabra anã, gatos. Chorado? Acabar a próxima. Com certeza teremos mais oportunidades. Obrigadão, Rafi. Obrigada a ti e a todos os que nos virem e conseguirem ouvir isto até ao fim. Espetacular. Obrigada, Filipe. Até já. Essa foi a Rafi. Mais uma conversa aqui do Arte Fora do Museu, e voltaremos semana que vem com mais alguém bem legal também. Valeu.